Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Epida no Campo. Com aquela velha história: boa suplementação, boa pastagem. E o que temos aqui? Antes a manga do que o capim. Essa é uma cena de bem-estar animal, onde os animais se encontram aqui próximo à sede, né? E você vê aí a mordomia dessa turma, né? Numa época de manga. E todo dia depois da ração eles dão uma passada aqui na beira da sede para se alimentar das manguinhas, né? Diríamos que é a sobremesa. E olha só a tranquilidade do gado. Vamos ver se eu tenho outra manguinha aqui. No horário de almoço a gente vê uma coisa dessa, é bom de sim. Ai, joga lá pra elas e vamos ver. Aí gosta, hein? Só aquele vídeo de distração, tá, pessoal? Muito bom mesmo. Vale lembrar que esse gado aqui é um lote de novilhas e vacas prenhas, né? Então, já que a alimentação de frutas aí para os seres humanos é uma boa opção, né? O período de gestação, por que não a vaquinha, né? Tranquilidade. Já está começando o período chuvoso aqui, pessoal. Eu vou estar mostrando para vocês a questão do manejo, a questão do cuidado, a preparação aí para todo o processo chuvoso, né? Tem um processo inicial que é muito importante, que é a questão do controle e o monitoramento de praga da pastagem, principalmente as lagartas, que nessa época é muito comum, né? Isso aí devido ao favorecimento das altas temperaturas e a umidade aí devido às chuvas, né? Tá chegando mais uma turma ali. Nada melhor que isso, pessoal. Você chega na hora do almoço, o gado tá na beira da casa. É um gado dócil, né? Vocês podem ver. Fica aqui só esperando a manga cair. Mas é isso aí. Fiquem com Deus. Vou ver se eu já faço um vídeo hoje para vocês, falando um pouquinho sobre a questão do nosso manejo de pastagem, a questão dos cuidados, muito importante, né? E na escolha do inseticida, né? Eficiente, que tenha um custo-benefício favorável. Beleza? Fique com Deus e até o próximo vídeo.